diretamente da Praia do Futuro, observando que a praia está lotada. Já teve 3 índices de afogamentos, já aqui, mas o Corpo de Bombeiro conseguiu salvar as vítimas. E nós estamos aqui na Praia do Futuro, cobrindo aqui o plantão do Carnaval da TV Tudo de Bom. E nós estamos olhando a praia lotada. Olha só quem eu achei aqui, pessoal. Vem aqui, Claudinho, vem aqui. Olha só quem eu achei aqui. Danilo! Danilo de férias, achei ele aqui agora na Praia do Futuro. Nós estamos cobrindo aqui os índices de afogamento, né? Que os bombeiros estão dando conta do recado, a praia está sempre bem vigiada. Já entrevistamos aqui sobre a culinária das barracas, os turistas, os pessoais das feiras ambulantes. E agora eu nunca imaginar de lhe encontrar aqui, né? Como é que está sendo aí as férias da TV Tudo de Bom? Pra mim tá muito bom, né? Eu pedi autorização, Claudinho, pedi férias, né? Pra gente poder gozar aqui o carnaval numa boa aqui nesse mar lindo, né? Aqui, muito bacana aqui o pessoal, o clima. E encontrar você pra mim aqui hoje é tudo de bom, né? É, tudo de bom, a gente também tem que trabalhar, né? Apesar de ser um feriado prolongado, um feriado de 4 dias, um feriado bastante divertido, apesar das festas ser, né, dele lá, mas a gente também é filho de Deus, nós moramos na terra e nós temos que se divertir e trabalhar também. Pessoal, no próximo domingo, a gente vai cobrir a praia de Morro Branco, Beberibe, a gente vai visitar a Gruta da Praia das Fontes, você é um dos nossos convidados, não saiam daí, fiquem na telinha, grudado na Tudo de Bom, e eu quero você, domingo comigo lá no Morro Branco. Pois vai, pegar uma, segura aí. É isso aí, galera. Estamos aqui de volta na Web TV Tudo de Bom, diretamente da barraca Clocobit, na Praia do Futuro. Agora estou com a minha amiga aqui, Geise. O que você está achando, minha amiga, desse carnaval aqui em Fortaleza, nesse lazer? Bom, aqui realmente a gente ficou por ser tranquilo, né, em Fortaleza. E aqui na barraca Crocobit, é uma das barracas mais movimentadas de Fortaleza. E assim, a piscina é adorável, o público realmente é adorável. Então assim, a gente veio pra cá pra estar curtindo a praia, principalmente a piscina, né? E você não optou para viajar pra fora? Não, a gente sempre viaja, mas a gente realmente esse ano queria algo mais tranquilo, né? Não queria muvuca, não queria realmente misturas, a gente realmente queria ficar na capital. É isso aí, elas são tops, galera! TV Tudo de Bom aqui na barca Crocobit, nesse feriadão de carnaval. E aqui ao meu lado, ele, o Fabiano Venâncio, gerente aqui da barca Crocobit. Fabiano, eu queria saber de você como é que está o fluxo de clientes, de turistas aqui no local. A gente já se tornou destino na Praia do Futuro, em Fortaleza. Graças a Deus, nós somos uma barraca referência. E como todos os anos, a gente está sempre muito cheio. A gente recebe muita gente de Salvador, de do Recife, aliás, de todo o Brasil. E uma característica é que esse ano a gente está recebendo mais brasileiros do que normalmente. Creio que pela questão financeira do país, que está mais caro viajar para fora. Enfim, nós estamos cheios e enchendo cada dia mais cedo. Na verdade, a nossa expectativa de público era menor do que a gente está recebendo, ou seja, a gente está com mais gente do que o previsto. Que bom, graças a Deus que ainda conseguimos superar as metas. E tem mais um espacinho, você pode vir, você chegar agora, a barraca está enchendo, mas ainda tem lugar para você, podem vir. É isso aí, eu queria que tu estivesse falando aí o endereço aí da barraca Crocobit, fala aí também dos shows musicais e também do show de humor que acontece aqui, né? Quase que diariamente. Gente, nós ficamos no coração da Praia do Futuro, na Zezé Diogo, você desce a Santos Dumont, sentido litoral, entra à esquerda, é facinho de chegar. Pergunta em qualquer lugar da cidade, Crocobit é muito fácil de achar. Realmente é um lugar muito grande que todo mundo vai achar muito facilmente. E a partir de quinta-feira a gente já tem a programação normal, voltando tudo à normalidade. Musical com a banda Zefa, não é isso? A gente tem uma banda de forró que está começando a abertura do show de humor, tem 3 humoristas, fecha o espaço do lado de lá, e se você estiver bem disposto ainda, você vem pra cá que a gente vai até 2h30. Aqui a gente tem Dona Zé e a banda Nós 5. Até 2h30 da manhã. Bem animado, todo mundo vai gostar. É isso aí, gente. Não saia daí. Daqui a pouco mais matérias com o Pastor Fábio e a Emanuele aqui diretamente da Praia do Futuro. Um bom dia. Nós estamos aqui na Praia do Futuro de Fortaleza, Ceará. Estamos com essa galera maravilhosa, todos jovens. Muita saúde, muita determinação para curtir o carnaval aqui em Fortaleza. Nós estamos aqui, como é seu nome? Me diga o que você está achando da nossa cidade. Walter, meu nome é Walter. Maravilhosa, está realmente uma estrutura de turismo muito boa, gostando bastante. Tá? A gente está se divertindo. Em quase todos os locais que nós fomos, nós gostamos.
praticamente todos os locais que nós fomos, gostamos. Gente, esse pessoal aqui é do Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro, da Barra da Tijuca, nós sabemos que lá no Rio de Janeiro é um dos climas quentes e mais gostosos de curtir as praias. Mas eles escolheram aqui a nossa cidade, o estado do Ceará, Fortaleza. Nós estamos aqui com a... Ana Lúcia, o que você está achando da nossa cidade? Olha, já é a quinta vez que eu venho. Se eu estou retornando, é que eu gosto muito daqui. Fomos a Cumbuco, fomos ao Beach Park. Então, estamos gostando muito, todo mundo aproveitando o seu dia. As crianças estão curtindo muito, os pais, os avós... Tá? Tem três gerações aqui. Com certeza. Você já deve ter passado também pela Beira-Mar também, que é muito gostosa. Nosso hotel fica em Meireles, tá? Meireles, pessoal, para quem não conhece, é aqui um pouco mais para baixo, do litoral leste aqui de Fortaleza também, é muito bom. Você que está assistindo a gente, venham conhecer Ceará, venham conhecer Fortaleza. Eu, Fábio Lima, indico sim. E essa galera aqui é tudo de bom. É ou não é tudo de bom? É tudo? Obrigado, tchau, até a próxima. Bom dia, estamos aqui com o Dr. Walter, ele que é do Rio de Janeiro, cirurgião plástico. Fala aí mais um pouco da sua profissão, deixa os seus telefones. Ah, tá, bem, eu tô aproveitando aqui, dando umas férias aqui nas cirurgias, mas quem quiser ir lá pro Rio de Janeiro fazer uma cirurgia, dar um upgrade, fazer uma lipozinha, colocar um silicone, pode passar lá na clínica. O telefone lá é 021-2284-1721. E o site é www.cirurgiaplasticanet.com. Foi um prazer tê-lo, viu, Dr. Walter? Ah, qualquer dia eu vou lá no Rio de Janeiro, dar umas arrumadinhas. É isso aí, TV Tudo de Bom. Bom dia, aqui é da TV Tudo de Bom, diretamente de Fortaleza, Ceará. Nós estamos na Praia do Futuro. É, encontramos aqui uma barraca com muitas variedades para quem está no clima do carnaval. Vou falar aqui com o dono do proprietário da barraca, é o Zuriaga. É, como é que está? Aumenta as vendas quando está nesses períodos festeiros, no carnaval, por exemplo, aqui em Fortaleza nós temos muito turista de fora, turistas estrangeiros, aumenta muitas vendas? Com certeza. Essas épocas aqui de feriados, né? Carnaval, final de ano, não, época de alta estação, né? Tem muito turista para cá. E as vendas aumentam, com certeza, e é muito bom para nós. Nós sabemos também que há um aumento também sobre... Há um aumento sobre a criminalidade também. Muitas pessoas que são assaltadas aqui no calçadão, perante todo o decorrer da praia. A questão da segurança pública, como é que está aqui, pelo menos na área da Beira-Mar, ou da Praia do Futuro? Bom, em relação à segurança aqui, certo que em todo canto a criminalidade está muito avançada, certo? Mas aqui em Fortaleza, nessa área aqui da Praia do Futuro, por exemplo aqui, né, na nossa área aqui de barracas aqui, posso que tem uma segurança melhorzinha, né? E sempre a gente avisa os turistas para não se distanciar demais dessas barracas aqui, sempre ficar aqui por perto, que é na distância aqui de 100 metros aqui tem alguns policiais. E eles fazem uma segurança boa aqui para nós, nessa área aqui, certo? E quem quiser encontrar as variedades que tem na sua barraca, você está sempre aqui, todos os finais de semana, todos os dias, tem um horário. Fala aí para o pessoal que quem quiser adquirir as suas variedades, convide para cá, para a Praia do Futuro, que já deu para perceber que é uma praia muito tranquila, uma praia muito gostosa de se passear, muita gente bonita. Fala aí, chama o pessoal, diz teus horários. Bom, com certeza. Bom, nós estamos aqui na Praia do Futuro, Avenida Zezé Diogo, próximo à barraca Croco Beach. Aqui você vai encontrar muita variedade em saída de praia, chapéu, biquínis. E nós estamos aqui de segunda a segunda-feira, aqui, certo? Aqui, todos os dias. Conversei aqui com o Zuriaga, dono desta barraca, que tem muitas coisas lindas. Eu sou Fábio Lima, do Carnaval 2015, da Praia do Futuro. Olá, eu sou a Emanuele Santos, estamos de volta aqui no plantão da Web TV Tudo de Bom. Estamos aqui com o nosso amigo Cláudio aqui de Fortaleza, ele que não viajou, né, decidiu ficar aqui em Fortaleza nesse carnaval? Eu optei em ficar aqui porque é um carnaval mais tranquilo, né, apesar de a praia ser bem movimentada, a gente não vê confusão, não vê bagunça, então é um carnaval bem família mesmo. Você está aqui com a família? Com a minha esposa e meu filho. Pois tá aí, obrigada. TV Tudo de Bom, do plantão da TV UF, TV Tudo de Bom. Tchau.
Gente, a TV Tudo de Bom está aqui na lojinha da Crocobit. E eu estou aqui com as meninas, vendedoras aqui da lojinha Crocobit. Eu queria fazer algumas perguntas, né? A respeito desse carnaval. Eu queria saber como é que estão as vendas aqui na lojinha. Estão ótimas, estão melhor do que o ano passado. Muitos turistas, vendas estão... Os turistas estão procurando qualidade, bom atendimento. Está ótimo. E o horário é normal, esse período de carnaval? Normal, de 8 da manhã às 6 da noite. E se der, vão até 7, porque está lotado. Eu queria saber de você, o que é que os clientes eles estão mais procurando aqui? Bom, eles procuram bom atendimento, produtos de qualidades, né? Eles procuram mais isso, um espaço amplo, que dê para eles se divertir, que dê para eles aproveitar, alegre. É isso que eles procuram. E as vendas, como é que estão em relação ao ano de 2014? As vendas têm melhorado? Bastante. Até porque a cidade de Fortaleza melhorou bastante o carnaval. Este ano está lotado. É isso aí, gente. A TV Tudo de Bom aqui na lojinha da Crocobit, na Praia do Futuro. Não saia daí. Estamos no último dia de carnaval e a cidade praticamente desmovimentada. O trânsito está muito calmo. Estamos na rua Araújo Torreão, com José Américo, aqui próximo ao Cambeba, no bairro da Messejana. E o trânsito está muito tranquilo. Estamos aqui em frente de uma das propagandas da TV Web Tudo de Bom. Vocês vão ver muitas dessas por aí. Apresentação Fábio Lima e Danilo Silva, com a edição de Claudinho Araújo. E se você quiser entrar em contato com a equipe da TV Tudo de Bom para levar para o seu evento, para a sua igreja, aniversários de 15 anos, casamento, é só você contratar aqui pelo Facebook, convites para adorar, adicione Facebook e fale com a pastora Emanuela e ela vai nos falar das agendas que nós temos disponível e o dia que pode ser apropriado para o seu evento. Obrigado e fico com a TV Tudo de Bom. Tchau! Estamos aqui de volta, TV Tudo de Bom, para encerrar mais um programa abençoado que nós começamos a gravar no início da Praia do Futuro. Agora nós estamos na Praia da Sabiaguaba, especialmente na Barraca do Mamão, onde está neste momento tendo samba de mesa. E para vocês verem aqui a paisagem, muito bonito, as praias do Ceará. Estamos finalizando, vocês estão, o pessoal dando tchau ali. Foca ali, Claudinho. Pessoal gostando demais, vamos lá. Vamos finalizar esse programa com o pessoal aqui. Me acompanha. Vem cá, um de vocês aqui, dá tchau, pessoal. Estamos finalizando mais um plantão da TV Tudo de Bom. Eita, é isso mesmo. Aqui é o TV Tudo de Bom, muito obrigado pela sua audiência. Fique sempre com a gente. Dá uma clica aí. E tchau.